esqueci de falar para vocês que estão vendo o concerto aí. Fica à vontade para comentar aí embaixo, tá? Diga aí o que você está achando, o que você achou dessa interação da banda em grupos pequenos. Como é que está chegando o som aí para vocês? Tá legal? Essa agora é o Pica-Pau. Bom dia, Azevedo. Vamos lá.